Não tem medo de pular na água. Vem pra cá, minha filha. Nada pra beira, nada. Vem. Vai, nadar. A gente nem tem medo, ó. A gente vai embora. Olha aí, ó. É legalzinho a água, até friazinha. Bom que a gente fica aqui na sombra. Bacaninha, né? Né, Ju? Gostou, Ju, daqui, Ju? Gostei. Bacaninha, né? Menos de água.